Agora sim, eu acho que nós já estamos aí com o sinal restabelecido com a minha querida Day Oliveira. É com você, minha querida. Vamos lá, patrulheira. Olá, Rude. Eu volto agora para falar da reunião que o Comitê de Enfrentamento à Covid-19 realiza a cada 15 dias aqui no nosso município. E ontem tivemos mais uma reunião e eles sempre fazem sugestões ao prefeito Ângelo Guerreiro diante da análise, né, das duas últimas semanas em relação aos casos, à ocupação de leitos. Nós sabemos que aqui em Três Lagoas caiu bastante. Isso graças também à vacinação, mas o município não está tão tranquilo assim, porque para que a gente tenha maior tranquilidade em relação ao enfrentamento desta doença, a população tem aí que, no mínimo, estar com 80% imunizada. E nós não atingimos este percentual até o momento. Diante disso, diante da liberação de leitos, diante da queda de casos, diante dessa baixa e maior quantidade da população imunizada, mesmo não estando tão seguros, totalmente seguros, o comitê sugeriu algumas liberações. Uma delas é a liberação de parquinhos. A gente sabe que muitas pessoas estão utilizando, mas está interditado. Inclusive, essa faixa que está aqui atrás demonstra justamente isso, porque fala que está interditada em relação por conta do enfrentamento à pandemia. Neste momento aqui temos algumas crianças utilizando, mas isso vai caber agora ao prefeito, né? Se ele vai ou não liberar esse uso dos parquinhos, das praças públicas, né? Com as pessoas, com seus familiares, estando tranquilos, fazendo uso sem problemas. Outra situação também é em relação ao aumento da ocupação máxima do shopping de Três Lagoas, dos restaurantes, que atualmente está em 60% da lotação máxima de cada estabelecimento. E o comitê ontem, nessa reunião, sugeriu para que seja aumentado para 70%. Inclusive, não só o shopping, não só os restaurantes, mas que a capacidade de limitação máxima também aumente nas festas com contratação de bufês e também nas igrejas, que também está hoje em 60%. Balneário, a gente sabe que já aumentou a ocupação máxima aí de 200 para 800 pessoas, porque é um lugar mais amplo, aberto, mas o alerta que em todas as reuniões é feito pelo comitê é que as pessoas tomem muito cuidado, principalmente porque podemos ter a presença da variante Delta aqui no município, e isso precisa de zelo, precisa de cuidado e atenção. Volto com você, Rui.